Então, trailerandos, estamos indo para São Joaquim, onde fica a Sanjo. É? Sanjo? São Joaquim, Sanjo. Que é a produtora ali que faz os produtos de maçã. Você vem com a gente, vamos lá. Chegamos num lugarejo chamado Pericó, passando, indo para São Joaquim. Vila Pericó, aí. Simpática vila rural nas montanhas de Santa Catarina. Queijo serrano. Eita, nós começa com essa ostentação. Aí, conversinha tranquila da manhã, as maçãs pra vender, que a gente tem pouca maçã, né? Queijinho serrão, só entrar aqui. Também tem pouco. Precisamos comer mais pra poder comprar mais. Aqui nesse trecho da Serra Catarinense, você ainda vê trechos de florestas de araucária, muito bonito, muito raro. Você vê que toda a região aqui em volta, mesmo nas montanhas um pouco mais longe, tem muita araucária, uma massa concentrada de floresta, desse tipo de árvore, que é muito raro, já foi muito comum. Hoje é difícil de ver, mas aqui em Santa Catarina tem muito, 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 muito. Chegamos em São Joaquim. Então, pessoal, existem dois horários de visita aqui na Sanjo, às 10 e às 3 da tarde. São 10h20, a gente perdeu das 10, marcamos para as 3 da tarde com degustação. Agora vamos procurar alguma coisa para fazer por aqui em São Joaquim, almoçar por aqui e aí voltar no horário. Então, se você vier para cá, fique atento aos horários, ou chegue antes das 10. Ou venha lá pelas 3. Dá uma confirmada com eles aí na internet. A gente não fez, achou que era o dia inteiro, porque a maioria das vinícolas aqui, elas têm o dia inteiro. A Sanjo só que tem esses horários mais específicos. Aí você tem vários tipos de degustação, são pagas. Tem degustação kids de 10 reais, até degustação super, hiper, ultra plus de 50 reais e várias outras intermediárias. Claro que cada uma tem os seus produtos, espumante, vinho, esse, aquele, aquele outro. E aí você escolhe lá o que você quer. A gente escolheu uma intermediária e vão voltar às 3 da tarde. Por enquanto a gente vai procurar o que fazer aqui, outras visitas em São Joaquim. Você vem com a gente. Entraram lá? Entramos. O padre morreu. O padre morreu? Morreu. Como você sabe? Tá escrito na porta que eles vão avisar quando o corpo for liberado na rádio. Putz! Vão avisar na rádio quando o corpo liberar, no caso. Morreu hoje o padre? Não. Sim. Se vai liberar o corpo, morreu de ontem pra hoje. Vai ser a igreja matriz. Ela é toda feita em pedra da região. É muito bonita a construção. Aqui tem o detalhe da água benta, olha só. Olha o teu tamanho, que gato grande, meu Deus. Que gato enorme. Pega no colo, velho. Pega no colo, eu não aguento pegar. Olha o tamanho, ó, parece um cachorro, velho. Ele vai me morder. Olha isso. Olha isso, vai não. Vai ser rabinho. Será que ela é a mãe? Viemos aqui para comprar o sachê pro gato. Eu chamo essa gata boi. Com os filhotinhos aqui. E aí que você comprou aí de bom? Sachês para o gato. E o que eu comprei de bom? Um rato para o gato. E... vamos ver se ele vai gostar. O que fazem as duas aqui? Vamos ver. Comem, né? E aí, velho? O que você tá fazendo, velho? Eu? É. Tô fazendo lanchinho antes. Comendo as almoço. Ah, legal. O que nós vamos fazer? Comer. Mulherada que não pode ver uma loja. Não pode ver uma loja, né, amor? Tá tão absurda no bagulho que nem enxerga. Ó, todo mundo querendo almoçar, né? As pessoas aqui, ó. Ó quem tá embaçando a vida da pessoa. Ó. Quem será? A dupla dinâmica. Então, Lê, estamos aonde? Na rua. Cidade de São Joaquim. São Joaquim. Esperando a Sanjo. Almoçamos, pegamos lá o restaurante sul brasileiro, uma coisa assim, perto da igreja. Aliás, hoje é um fato interessante, a gente chegou lá e estava chegando o corpo do padre da igreja que morreu, que não era aqui de São Joaquim, mas ele rezava a missa aqui. Estava internado em Laje, ouvimos no rádio. E o corpo tá lá na igreja, sendo velado lá. Hoje, 6h30, vai ter missa. Vai ter missa do padre que morreu. Bom, a gente almoçou. A comida tava ruim. Ruim, tudo sem gosto, tudo sem nada. Bife duro. Uma salada sem tempero, umas coisas... Né? Salada de batata, não sei o que eu achei. Salada de batata aqui, tudo alemão, vai ter... Não, não, horrível. Não tem nada de alemão. E aí você tá voltando pro carro, o que aconteceu, Helena? Conte para nós, o que aconteceu? Eu não, que foi uma porrada. Fala aqui, aí, meu. Mamãe derrubou o celular no chão, e aí quebrou. Quebrou o vidro do celular. É, mãe. Ela não quer falar sobre isso. Ela está bravona. Essa aqui é o celular. Ela tá bravona. Deixa eu mostrar, amor. A cara. Pera aí, deixa eu botar a porra. Não. Aqui, Pedro. Foi mínimo. O quê? Foi só na ponta? Foi descer um rastro até aqui. É. Aqui, ó. Aqui são peças que os moradores fazem doação, né? Uhum. Aquela peça cinza lá é uma aquecedora. Aquecedora. Ai, a lenha aqui. Tamanho. É, mas olha lá embaixo. E aquele televisor de baixo ali era um 3 em 1, né? Uhum. Toca-disco, rádio. Pô, mas aquele é mega moderno, né? Sim, aquele lá, o design dele é muito bonito ali lá. O tal do colchão à palha. Ah, tá. O bercinho também, colchão à palha. Derramado. Bom. Tudo um pouco aqui. Muito bom. Vamos ver da cidade. Tudo doação dos moradores. As peças sacras. Pessoal, esse é o museuzinho da cidade, museu municipal, tem coisas doadas aí pelos moradores. Foi muito simpático, acolhedor aí o rapaz, né, se seroneou a gente, né? Não é isso, crianças? Isso. Tem uma sala dedicada a Assis Chateaubriand, que na década de 30 veio fugido do Getúlio Vargas, na época da Revolução, e ele se escondeu aqui em São Joaquim. Ele era dono da revista Cruzeiro e ele que ajudou a divulgar a cidade de São Joaquim. Então, por isso, o pessoal tem um carinho especial aqui. Tem uma sala dedicada a ele, com a coleção de mais de 500 exemplares da revista Cruzeiro. Acho que vale a pena a visita. É uma curiosidade, uma visita rápida. E é isso aí. Vamos para São Joaquim. Então, a gente está aqui na Sanjo, que é a cooperativa agrícola de São Joaquim. Ela foi fundada em 1993 por 34 famílias de imigrantes japoneses. Da onde? Lá de Cotia, vizinho nosso. E agora a gente vai visitar a fábrica, toda a produção, e vocês vão com a gente. Vamos lá. Estamos aqui paramentados. Quem é? Carol. A Carol vai... Você é a visitante de vocês na empresa. Vai levar a gente no tour pela Sanjo. Vamos lá, galera. Uma água com cloro, que é para tirar um pouco da sujeira, imperfeições da maçã. E vai ser mandada para a câmara. A gente pode estocar até 11 meses na maçã. A gente tem o tempo dela, assim. Tanto é que a gente tem a produção da maçã porque é de começo de fevereiro até final de junho, julho, a maçã. A gente estende ela até o final do ano para poder vender ao mercado o ano todo. A maçã também, ela vai mandar, daí ela vai vir na esteira e vai mandar nessas calhas. Ao todo são 40 calhas. Já são calhas separadas por categoria. A gente tem 5 categorias: Sanjo, Dádiva, Pomerana, Roshi e Disney, que são a mais ao público infantil, né? Então ela, assim, ela já vem destinada à calha certa. Daí ela vai tirando a calha, vai mandar aqui nessa esteira aqui, que também está parada, voltando pro mix. Descarregando, vai pro banho. Vai pro tal do raio-x para classificar. Aí já sobe ali para ser... Classificar não, né? Ver se tá sujeira, se tem alguma coisa podre, se tem, né? Defeito. Aí depois vai para classificar. Então, gente, esse foi o nosso passeio por São Joaquim. Vocês viram? A gente foi lá na Sanjo, né? Isso. E aí, o que você achou, Diana? Então, a cooperativa em si é legal. Tem... a produção deles lá é enorme, é super legal ver as fabricações. Quer dizer, seria legal ver a fabricação, mas a gente não viu nada porque está tudo parado, porque agora não é época da colheita propriamente dita. Tem algumas já... poucas maçãs chegando lá para processamento, mas a colheita bruta mesmo é a partir de fevereiro até maio, né? É. Então, na verdade, a fábrica está meio parada, eles trabalham um pouco de manhã, processam o que já tem e depois fica parado. Então, a gente, na verdade, não viu nada funcionando, né? Fizemos uma degustação, eu particularmente não achei legal, não sei se foi por conta da gente ter feito lá na Salton, né? Na Salton, que foi uma super degustação. Se você não viu o vídeo do nosso passeio pela Salton, procura aí. Vou deixar aqui no cardzinho. E foi bem legal, mas não gostei, assim, não só a degustação foi ruim, porque eles não tinham muita gente treinada lá para atender. Teve uma menina lá que pegaram meio de última hora, ela tinha super boa vontade, mas era ruimzinha, não entendia nada do riscado. E então, assim, foi um pouco decepcionante, embora seja uma cooperativa bacana, você percebe pelo tamanho da coisa toda, né? Mas o passeio em si, acho que vale a pena pegar durante a produção. Então é legal você se informar antes, dar uma ligada, ver ó, como é que tá, tem produção, tá funcionando a fábrica e tal, porque aí é mais legal. E acho que na temporada talvez tenha uma atenção um pouco melhor. E passeio pela cidade, né, Lê? O que você achou lá do passeio? Eu achei a cidade bem legal, ela é bem pequenininha, né, bem simples, mas é legalzinho, sim. Não tem muita coisa pra fazer, tem o museu, né, que a gente foi. Como é que chama o museu? Não sei, é um museu municipal, um prédio simples, mas a gente foi super bem atendido, né? O cara foi super atencioso. O que é legal é que todas as coisas que tem no museu foram doadas por moradores, por cidadãos da cidade. É uma coisa bem... você percebe que, assim, são pequenos pedaços da vida de pessoas, né? Transparece bem o que foi a história de São Joaquim através do dia a dia, dos pertences, das coisas doadas pelas pessoas, né? Visitamos a igreja, que é uma igreja só de pedra, pedra também legal. Que mais? E tem o mirante lá, né, que a gente não foi, mas... tem um mirante, que a gente acabou não indo. E é isso, cidade. Achamos engraçado que a rua principal tem uma calçada larga, embora passe carro, é um tipo de um calçadão. Tinha 9 farmácias, né? Em 3 quarteirões a gente contou 9 farmácias. Então ou o pessoal fica muito doente nessa cidade, ou a farmácia deve ser um bom negócio lá. Comemos num restaurante, que a comida estava meia boca, vocês viram aí, né? Tava nessas coisas. Mas assim, acho que foi positivo. A gente conheceu São Joaquim, o caminho é muito lindo, as florestas de araucária foram muito legais. E é isso aí. Amanhã estamos partindo, continuando a nossa volta para Curitiba, e vocês vêm com a gente até o final da viagem, certo? Certo. Se gostou do vídeo, dá um like. Segue a gente na rede social. E se você ainda não assinou o canal, não se inscreveu, se inscreve aí, tá? Ajude o canal a crescer. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!